Brasil em Foco, The Show USA. Tudo bem, gente? Aqui é o humorista André Damasceno, o Mago do Bonfa da Escolinha, do Professor Raimundo, e o Lula, do programa Sorra Total, da Rede Globo. Queria mandar um abraço bem grande pro meu amigo Clerton Abreu, que tá fazendo um grande sucesso no seu podcast Brasil em Foco. E nessa sexta vai entrevistar o meu querido amigo Borges, que já fez 500 mil entrevistas comigo, deu força na carreira, lá atrás, desde o início, levou eu, Jericó, o Guridi do Goiânia para tudo quanto é lugar do Brasil, fazendo show. Então eu queria desejar muito sucesso para vocês dois. Beijo!